Hoje em Blocks Food eu vou trazer para vocês os novos códigos de Start Reset, aqui os códigos que estão funcionando de Start Reset, para vocês poderem estar utilizando na sua conta, resetar o seu status e fazer o que você achar melhor, tá, rapaziada. Mas antes de tudo, gente, eu desafio você deixar aquele gostei aqui no vídeo, se inscrever no canal e ativar o sininho aí com o seu dedo mínimo em 10 segundos. Se você conseguir, eu vou dar uma Game Pass. Então vamos lá, 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Se você conseguiu, já comenta aí o seu nome do Blocks Food, tá, rapaziada? E olha só, gente, que só vai ganhar quem mais comentar, então comenta bastante aí pra você ter mais chance de estar ganhando, tá? E, gente, eu não consegui resistir, tá? Eu tava vendo os vídeos aqui de Blocks Food e acabei vendo o pessoal utilizando a fruta luz. E, cara, eu decidi estar trocando porque fica mais fácil até pra mim se locomover aqui no jogo. É, não fico pegando barquinho ali, enfim. E ela é muito boa pra farmar, né? O pessoal falou, então eu decidi estar utilizando a luz aqui pra poder estar farmando. E eu tô embaixo da água, rapaziada. Entrei numa cidade nova, saí daquele vulcão que eu não aguentava mais, tá? E tô aqui em uma cidade embaixo da água que eu tô comecei a fazer missão, inclusive, aqui agora, tá? Mas, enfim, o papo não é missão, o papo, sim, é sobre aí esses códigos de status reset pra vocês e resetar o seu status aqui no Blocks Food, tá, rapaziada? Então, vamos lá, eu só preciso sair daqui. Eita, o cara saiu. Não era pra sair dessa forma, não, né? Mas beleza, né? Bom, subimos aqui, voltamos aqui pra cima. É melhor do que ficar lá embaixo. Lá embaixo eu fico mandando e aí os bichos ficam querendo me matar. Mas vamos lá, vamos pro que importa, que é os códigos aí de Start Reset que estão funcionando aqui no Blocks Food pra vocês. Então vamos lá, ó. O primeiro código da nossa lista aqui de Start Reset é o Noob Underline Refound, tá? Esse códigozinho aqui tá dando reset pra vocês. Start Reset, tá? Eu tinha várias Start Reset, só que aí eu peguei. Eu utilizei, né, que é aqui os reembolsos, né, aí os meus acabaram e aí eu não dá pra me usar porque eu já resgatei esse código, tá, rapaziada, mas tá aqui o primeiro código de status reset pra vocês, tá, rapaziada. Bom, outro códigozinho que vai dar um reset de status pra vocês que tá funcionando é esse código aqui, é o sub2 game robot underline reset 1, tá, ele também tá funcionando aí no Blocks Food pra vocês poderem estar tendo aquele reset insano, tá? Outro código que vai dar um status reset é o sub2 um clickzaro, tá? Ele vai dar aquele status reset também pra vocês, tá, rapaziada? E de resto é só esses três códigos que tá funcionando de status reset no momento, tá? Na real tem dois códigos, tem esse código aqui, ó, que é o Big News, tá? Que eu não sei pra que ele é. Alguns falam que é pra status reset também, tá? Que você pode estar utilizando. Outros falam que é pra você ganhar um título, né, no Blocks Food, mas eu já usei e eu não lembro de ter ganhado, não sei o que eu ganhei não, né, o que eu usei foi tudo de vez, né. Mas bom, esses são os códigos de status reset que tá funcionando no momento. Tem códigos novos também de dobro de XP, que é esse códigozinho aqui, ó, que ele tá dando dobro de XP pra vocês por uma hora, tá, é o 15B Underline Best Brothers, tá, é um código novo pra vocês, tá, que vocês podem estar utilizando aí no Blocks Food, tá? Tem esse outro código que vai dar 20 minutos pra vocês de dobro do XP também, que ele é novo, foi soltado recentemente, que é o Divis Cooking, tá? Muito bom também esse código, tá, rapaziada? E outro código também que é novo aqui no Blocks Food de dobro do XP é esse daqui, ó, que vai dar 20 minutos pra vocês de dobro do XP, que é o sub2 Capitão Makui, acho que é assim que se pronuncia, ele também vai te dar dobro de XP, tá, rapaziada? E aí eu já resgatei também aqui, tá? Bom, gente, basicamente esses são os códigos de status reset que tá funcionando. Tem alguns de dobro de XP que eu passei pra vocês aí também, que também tá funcionando, vai ajudar vocês. Muita gente sempre me pede dobro de XP, tá? Provavelmente nos próximos dias aí o Blocks Food ele vai tá atualizando, tá, rapaziada? E aí ele pode ser que ele solte mais alguns códigos de status reset pra vocês aí, tá, rapaziada? Deixa reset, dobro de XP. Normalmente o Blocks Food agora ele tá lançando muito código de dobro de XP, né? Mas aí, quem sabe, ele não dá uma modificada, uma mudada e eles começam a trazer outros códigos aqui. Acho que seria interessante ela em dobro de XP, enfim, de status reset é código legal também. Código de dinheiro também é legal. E falando em dinheiro, hoje mais cedo eu postei um vídeo aqui no canal, rapaziada, que eu mostro pra vocês alguns códigos, né, alguns códigos não, alguns bugs, tá, que você consegue dinheiro infinito aqui no Blocks Food, tá, e não é clickbait, realmente funciona, e se você quer descobrir como, tá, rapaziada, só assistir o videozinho, tá, aí no card, tá, pra você poder assistir, é um novo bug aí que tá funcionando no Blocks Food, tá, que eu farmei, cara, papo de mais de 100 mil em menos de 3 minutos, cara, vocês vão ver lá, assiste o vídeo, tá muito bom, tá, rapaziada? E eu tô aqui, rapaziada, upando minha fruta luz, tá? Pra deixar ela OP, pra upar mais, melhor aqui no Blocks Food, tá? Tô gostando,
Pra ser sincero, assim, era legal pra locomoção, pra farmar, mas eu sinto saudade da magma, não sei porque, mas eu gostava da magma. Mas é isso, né, rapaziada? A gente tem que começar a acostumar com outras frutas também. Se a gente ficar o jogo todo só com uma fruta, a gente não vai aprender muita coisa, não vai evoluir no jogo, tá? Então por isso que eu sempre tô trocando de fruta, tô sempre buscando upar frutas novas, pra aí começar a ter novos desafios aqui no jogo. Eu acho que é interessante isso, de ficar com novos desafios, tentar novas coisas aqui. Então aqui no fundo do mar, né, rapaziada, um local novo, cara, que eu nem imaginava. Sendo sincero, eu não imaginava que existia isso aqui não, tá, pra ser sincero mesmo. Achei que era tudo ida lá em cima e tal, e pá, e pronto, né. Mas eu não sabia não que tinha, é no fundo do mar também, aqui no Block Suite. Achei interessante essa parte do mapa aqui, tá, rapaziada. Mas vamos lá, final desses carinha aqui pra ver, pra upar minha fruta luz. Eu tô quase no level 80. Level 80 a gente vai tá upando também, né, ali. Então vamos lá, ó. Deixa eu dar um, ó, subir mais uns. Beleza, vamos finalizar aqueles ali. Ficou bem só NPCs pra gente subir de nível. E aí, de nível não, né, no caso de upar aqui, terminar a missãozinha pra dar aquela upada. E aí é legal essa fruta, por quê? Porque dá pra fazer um farm legal depois, lá na, aqui, ó, quando eu começar a matar muito NPC e eles não me derem dano mais, eu consigo tá farmando muito aqui, né, sem necessidade de ficar, sei lá, fugindo do NPC para não tomar dano, essas coisas, né? Então eu achei bem legal isso aqui. Vamos finalizar esse bichinho aqui, ó, toma, cadê? Oxe, os bichos tá correndo em mim, rapaziada, eu tô com medo, é? Ó, oh, me finalizou ainda, essa era o único que faltava, que tava morto. Eu ainda deixei o cara me matar, tá de sacanagem. Ó, oh, upar a fruta no início, cara, é chatinho, pra ser sincero, né? Pra upar assim, pra ela chegar ao nível alto, é chato e ao mesmo tempo não, é rápido, né? Ao mesmo tempo, porque é só você utilizar ali, matar uns três boss, já upa rapidão, né? Eu já tô com level quase 80 aqui pra liberar mais um. Mas é isso, tá, rapaziada? Bom, gente, é isso. Espero que tenham gostado aí do vídeo. Se você gostou, não esquece de deixar o gostei, que é muito importante. Compartilha pra todo mundo. Se vocês querem mais códigos aqui no Block Suite, já comenta aí também quais códigos vocês querem. E é isso, rapaziada. Aquele abraço. Valeu, falou e fui.